Chegou o dia, muito nervosa, de live. Agora é só relaxar, né? Agora é ótimo. Para relaxar, dá uma olhada nos seus parentes, seus amigos, olha como é bonito. Tudo gente bonita, observando assim, não tem ninguém feio. Começar comigo, olha para mim. Chegou o dia, né, amor? Está feliz? Graças a Deus. Amém. Eu gostaria de pedir que todos ficassem em pé. Vamos começar essa cerimônia de casamento orando ao Senhor, né, Nayara? É um dia especial. É um dia de gratidão, é um dia de bênção. Deixa. Amém? Quero dizer para todos que os noivos aqui já se casaram no civil, já satisfizeram a lei do país e estão aqui nesta noite para receberem a bênção do Senhor. O enlace matrimonial, né, aprovado pelo nosso Deus. Vamos orar? Senhor, muito obrigado por esse momento. Invocamos o nome do Teu Filho Jesus. Estamos aqui, Senhor, para cumprir com a Tua palavra. Estamos aqui para honrar o Senhor com a nossa obediência, com a nossa fé. E nos alegra muito, Senhor, está diante de um casal que confessou o amor um para com o outro. E diante do altar da presença do Senhor, diante das testemunhas que estão aqui, eles vieram para buscar a Tua bênção. Então eu invoco o nome de Jesus para que esta bênção seja transferida para o Davidson e Nayara. E todos quantos estamos aqui também, sejamos abençoados pela presença do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Nós oramos em nome do nosso Senhor Jesus. Amém. Amém. Pode se assentar, por favor. Davidson, Nayara, orando a Deus, o Senhor me deu uma palavra para vocês nesta noite, lógico, para todos, né? A palavra do Senhor faz bem ao coração. E essa palavra, o Deus, está no livro de Provérbios, capítulo 29, e versículo 14. Diz assim: a casa e a fazenda são herança dos pais, mas do Senhor vem a mulher prudente. Há várias traduções da Bíblia. Uma tradução diz mulher prudente, outra diz mulher sensata e outra diz mulher sábia. Então concluímos que prudente, sensata e sábia são três palavras designadas para essa mulher. Amém? E o Senhor faz uma coisa interessante. Ele coloca a mulher sensata como uma bênção maior do que casas e riquezas. Não é lindo isso? Muito bem. Então, eu poderia dizer o tema da minha palavra hoje, né, que hoje é o dia da bênção maior. A bênção maior. Por quê? Porque a mulher sensata vem do Senhor. Mulher prudente vem do Senhor. Então ela é melhor do que casa, do que riquezas, do que a herança que a gente recebe dos pais. Muito bem? Então, vamos trazer algumas ponderações, Davidson e Nayara. Ora, se esta mulher vem de Deus, então nós devemos pedir, procurar e achar. Ela vem de Deus, né? Então a gente tem que pedir, procurar e achar. Eu pergunto, você procurou? Achou? Amém, muito bem. Começou bem, né, galera? Está sendo aprovado, né? Graças a Deus. Então quer dizer que você está ao lado de uma mulher sensata. Então, vamos ouvir
o que a Bíblia diz a respeito, mais alguma coisa, é, o que é uma mulher sensata? O que é uma mulher sábia? O que é uma mulher prudente? Então vamos deixar que a Bíblia responda. Sabe o que, que está escrito em Provérbios 16 e 23? Diz assim: o homem sábio pensa antes de falar. Se prudente é igual a sábio, se sensato é igual a sábio, então o que é uma mulher sensata? O que é uma mulher prudente? É aquela que pensa antes, não é? Então, é aquela que se preocupa com as consequências. É aquela que se preocupa com o depois. Então, isso é muito importante, Nayara, para quem está começando hoje entrar nesse caminho. Hoje você vai começar a dar os primeiros passos ao lado, não de um namorado, nem de um noivo, mas do marido. Do marido. Então, a Bíblia diz que você deve trilhar o caminho da prudência, da sabedoria. E que caminho é este? É pensar antes, né? Por exemplo, se eu fizer essa comida assim, o Deus vai gostar. Não é bom, Deus? Então é prudência, né? Não é? Que continue assim, né? Pensando em você, né, Deus? Muito bem, então isso é sensatez, né, Nayara? E é assim mesmo, pensar antes, né, de agir, tá? Pensar nas consequências. Mas um outro versículo muito interessante está no mesmo capítulo de Provérbios 16, versículo 21, diz assim: olha, quem tem coração sábio é conhecido como uma pessoa compreensiva. Eu achei esse versículo maravilhoso. A pessoa que é sábia é conhecida como uma pessoa compreensiva. Então, a mulher sensata, a mulher sábia, é uma mulher compreensiva, né? Então, isso evita no casamento muitos problemas. Aliás, não só no casamento, na vida, né? A pessoa compreensiva, ela abre portas. A pessoa compreensiva é uma pessoa da paz, é uma pacificadora. E aí está o conselho da Bíblia para você, Nayara. E se é assim, significa que há inimigos de olho nessa mulher, viu? É. Se a Bíblia manda a gente orar, a gente vigiar, a gente lutar, é porque há uma razão para isso, né? Então, a própria Bíblia aqui nos diz uma coisa interessante, Nayara. Em Provérbios 19, versículo 13, diz assim: olha, uma esposa que vive resmungando. Então, aí eu procurei várias traduções. Resmungar, outra tradução diz murmurar, outra diz reclamar. Então, vamos construir. Uma esposa que vive resmungando, murmurando, reclamando, é como água que pinga sem parar. Nossa, aí fica ruim, não é? Quando é isso? Dormir com uma mulher resmungando é uma goteira pingando direto, né? Não é ruim? Pois bem, isso é um inimigo, viu, Nayara? É um inimigo. A murmuração, a reclamação. Sabe o que eu estava pensando outro dia, meditando nessa palavra que Deus me deu para vocês hoje? Nós precisamos, assim, ter um controle muito grande na nossa mente, porque o lado humano sempre procura as coisas ruins. Por exemplo, tem o marido, vamos dizer marido, depois vamos inverter, tá? Depois vamos inverter. O marido faz 10 coisas boas, aí ele faz uma, a tendência é focar naquela ruim. Entendeu? Não é assim? É assim. Não é só a esposa, eu digo o lado humano da gente. Então, muitas vezes a gente procura só falhas. Mas tanta coisa boa que a gente via, não é? Se alegrar.
alegrar, louvar a Deus, mas por causa de uma besteira, aí a gente se prende àquilo e discute, fica triste, e resmunga, e reclama. Muito bem, mas atrás desta reclamação, poderes, eu quero dizer uma coisa, e os maridos estão aqui, é muito bom que eles escutem. O que diz que quando a esposa reclama, murmura, é como uma goteira, né, que está pingando. E quando é que acontece isso numa casa? Interessante que a Bíblia usa ilustrações práticas da vida, do dia a dia, né, da vida comum. Então, por que é que uma telha começa a deixar passar água? O que aconteceu ali naquele telhado? Ele não era assim. Bom, deu um problema naquele telhado. Quebrou uma telha, afastou uma da outra, deu uma brecha. Houve uma brecha. Aí a água está passando. Então eu estava analisando isso, né? Então isso é o outro lado, é o lado do marido. Às vezes a esposa está reclamando, mas ela tem razão. Às vezes está pingando água, tem um motivo, né? Tem um motivo, tem um problema no telhado. Então o que, é que nós devemos fazer, Davidson? Vamos acertar o telhado. Então esse camarada vai longe, né? Esse menino é bom. Amém. É isso, Davidson. Então, porque às vezes a gente joga só a culpa no outro, né? Então, se tem uma goteira, vamos tirar, vamos consertar, não é? Muito bem. Continuando. Provérbios 17:11 diz assim, olha, as pessoas revoltadas estão sempre criando problemas. Aí Provérbios 17:19 acrescenta, as pessoas revoltadas gostam de brigar. Nossa, Deus. Então, a revolta vem como consequência da telha ou o telhado que não foi consertado. Murmuração gera revolta. Então, aí nós temos que cuidar em relação ao casamento. Isso é em relação à nossa vida. Mas hoje eu estou focando no casamento, né? Então vamos evitar problemas, vamos evitar brigas. Como? Consertando o telhado. Aí a esposa para de reclamar, para de murmurar. Aí você pergunta assim, pastor, e se ela continuar murmurando aí? Aí eu vou pedir ao pastor Darcy para dar a resposta, né? Né, pastor Darcy? Aí o pastor Darcy vai dar a resposta. Se ela continuar murmurando depois que o telhado for consertado, aí o doutor Darcy ali vai responder, né? Vai dizer o que é que você tem que fazer, né? Mas olha aqui, ó. Nayara, vamos conversar ao lado do marido agora? Né? Parece que ficou assim, focando, né? A esposa, não. Vamos lá. Em Provérbios 19:14 diz assim. É o texto que eu li no começo. Que a esposa é uma bênção maior. Não é verdade? Está lá. A esposa é uma bênção maior do que casas, riquezas. E aí, orando a Deus, então eu pensei uma coisa. Ora, se isso é verdade para Deus, tem que ser verdade para nós, os maridos, concorda? Muito bem. Então, como é que um esposo deve valorizar a esposa? É rapidamente, rapidinho, tá? Não vamos fazer aqui um curso de noite, porque a Cris, a professora, está lá, não está? Então vocês já, né, o Marcelo, Pedro Marcelo. Então a Cris e o Marcelo são os professores, né, do curso de noivos, não é isso? Então hoje aqui é um conselho, né? É uma passadinha rápida, só uma lembrança, viu, Deison? Como é que o marido, em primeiro lugar, em Provérbios 16:24, diz assim, as palavras bondosas são como o mel, doces para o paladar e boas para a saúde. Então, como é que o marido valoriza a esposa? Falando palavras bondosas.
Aí você gostou, né, Naya? Agora vamos, né? Vamos equilibrar, né? Muito bem. E os maridos que estão aqui, irmãos, isso é uma verdade, não é? Nós precisamos valorizar a esposa que Deus nos deu. Se Deus vê a esposa como algo maior do que riquezas, então nós também devemos ver assim. Aí como é que nós vamos levar isso para a prática? Quando falarmos com a esposa, vamos falar palavras bondosas. E é muito interessante isso, David, porque a gente nota a exceção. Mas a regra parece que o homem tem um coração mais duro. E é mais fácil o homem falar com mais aspereza, com mais grosseria com a esposa. Né? Há um tempo atrás, eu fui com a minha esposa a um médico, e ele não disse isso só para mim, né? Porque ele falou para minha esposa que todo casal que vai lá, ele diz isso para o marido, mas sobrou para mim, de qualquer maneira, né? Sobrou para mim. Ele disse assim: olha, trata a sua esposa como você trata a esposa do seu amigo. E eu olhei para ele: o que esse cara quer dizer para mim? Né? Mas aí ele disse: olha, todo casal que entra aqui, eu dou esse conselho: trate a sua esposa assim como você trata a esposa do seu amigo. Você põe uma cadeira para ela sentar, oferece água, um cafezinho, com educação, né? Então é isso que o provérbio está dizendo, que nós devemos falar palavras bondosas. Mas em segundo lugar, Deus, como é que nós valorizamos a esposa? Provérbios 17 e 9: quem perdoa uma ofensa mostra que tem amor. Quem perdoa uma ofensa mostra que tem amor. Então, se eu perguntar a você agora: Davidson, você ama a Nayara? Qual é a sua resposta? Será que os outros ouviram? Davidson, qual é? Você ama a Nayara? Sim, amo sim. Nayara, você ama o Davidson? Amo. Então, agora vem o cajado. Então, se eu digo que amo, está aqui no versículo, se eu digo que amo, eu perdoo. Quem perdoa uma ofensa, ama. Então, não tem jeito da gente andar no amor, no caminho do amor, divorciado do perdão. O perdão e amor andam sempre de mãos dadas. Essa é uma grande felicidade, esse é um segredo de um casamento durar. É o casal descobrir isso. E junto com o amor tem que ir perdão. Por quê? Nós não somos perfeitos. Você não pode exigir perfeição da Nayara, porque você também não é perfeito. Verdade? Então, quando houver uma falha, você tem que vir com o perdão. E é isso, valorizar. Em terceiro lugar, Davidson, Provérbios 17, 14 diz assim: o começo de uma briga é como a primeira rachadura numa represa. Aí tem que cortar, porque se continuar a briga, a represa vai arrebentar, a parede vai quebrar, e, entendeu, né? Então, uma maneira da gente valorizar a esposa é evitar brigas. Se começar, corre. Não é? E para terminar, Deise, isso aqui, as esposas que estão aqui vão gostar muito. Ouça a Nayara. As esposas, a mulher gosta de falar. Gosta de falar. Às vezes é tarde da noite, a gente está com sono doido, mas a esposa quer que a gente ouça. Aí a gente é testado, cara. Entendeu? Escuta a Nayara falar. E a mulher fala, gosta de falar.
Mas ela tem que falar para você, né, mãe? A essa hora da noite, quem vai ouvir? É o marido? É o marido, meu amigo. Muito bem, mas esse é o segredo, né? O homem não gosta de falar, em exceção, tem uns camaradas aí que, né? Mas em regra, a mulher fala mais do que o homem. Então, compreender a mulher, amar, inclui isso, valorizar, inclui escutar a mulher. Por quê? Porque quase sempre a mulher tem razão. Eu disse quase. Aí, se eu conheço bem a minha esposa sentada lá, ela deve estar falando no íntimo. Sempre. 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 Quase sempre ela tem razão. Então, escuta a esposa, viu? Dá atenção, porque quase sempre a Nayara vai ter razão. Sobe um pouquinho para você. Sobe um pouquinho. Amém, por isso, tá? Amém. Muito bem. Então significa, meu amado, você disse que achou a mulher sensata. Você falou, não foi? E essa mulher sensata vale mais do que riquezas. Então você está aqui para assumir um compromisso de amor com ela, verdade? Então você vai dizer isso para ela agora. Aí eu peço que os dois se virem um para o outro. Bem, segurando as mãos, tá? Olhando nos olhos um do outro. O Davidson, eu gosto sempre de lembrar uma coisa. Mesmo que a gente entre no casamento sabendo, pensando que a gente vai ser feliz, mas é bom a gente ter uma atitude invertida. Você entrar no casamento pensando, determinando no seu coração, mandando uma ordem para a sua alma, que você vai fazer essa moça feliz. Amém? Por isso, Nayara, eu sei que você quer ser feliz. Mas o amor pensa no outro. Então hoje você está assumindo um compromisso, um voto aqui. Então ponha isso agora, um foco nesse casamento e diga no seu coração. Olha para ele. Aí você diz lá no seu coração: eu vou fazer esse camarada feliz. Ela é bonita, né? Você não é doida, né? Você não é pouco, né? Muito bem, graças a Deus. Graças a Deus, né, Nayara? Muito bem, contei isso. Eu vou citar o compromisso e você depois vai citar em voz alta para que as testemunhas escutem. E seria bom que as testemunhas, os padrinhos, ficassem em pé para essa hora do voto. Por quê? Por quê? Vocês foram convidados para serem padrinhos, testemunhos desse casamento. Então significa que vocês também têm uma parte muito interessante no casamento, né? Vocês estão apoiando, vocês estão concordando e vão depois acompanhar, né? Vão acompanhar, saber como é que eles estão, orar por eles, presentear, né, Deus? No presente, não é só no dia do casamento, depois, faz uma visita, leva uma coisa, dá uma olhada o que é que está faltando no apartamento. Isso é ótimo, é muito bom. Então, aí vocês ficam em pé para que vocês concordem, né? Sejam testemunhas desse voto. É isso, olhando para a Nayara, eu vou fazer a declaração do voto e depois você vai responder. Prometo. É, se você não responder, aí o casamento acaba aqui agora. Muito bem. Você está falando para a Nayara. Tá? Deus, você está disposto a prometer diante de Deus e dessas testemunhas
assim como prometeste perante as autoridades civis, que tomas a esta moça Nayara por tua legítima esposa, para viveres com ela o relacionamento conjugal, prometes amá-la, honrá-la, conservá-la, tanto na saúde como na enfermidade, na prosperidade como em seus sofrimentos, e te conservares exclusivamente para ela, enquanto ambos viverem, prometo. Amém. Beleza, Nayara. Esse prometo aí foi de coração. Saiu com muita força, tá? Nayara, tomas tu a este homem, Davidson, cuja mão seguras como teu legítimo esposo, prometes solenemente diante de Deus e dessas testemunhas que o amarás, honrarás e te conservarás somente para ele, cumprindo com todos os deveres e obrigações que uma esposa tem para com seu esposo, enquanto Deus te conceder vida? Prometo. Amém. Amém. Graças a Deus. Deixa em Nayara todo compromisso. Tem um selo, tem uma assinatura, não é? Então, no casamento, nós costumamos selar um voto, um compromisso, colocando as alianças. Não vão dizer que vocês esqueceram, não? Não, lembra até bom susto. Então, nós vamos receber as alianças agora, tá? Essa aliança menor é dela, né? Muito bem, segura sua mão e você vai olhar para Nayara e fazer essa citação agora. Nayara, com essa aliança eu selo o voto que acabei de fazer. Tomo você como minha esposa. E estou determinado a fazer feliz. Amo você. Vou devagarinho para dar tempo. Fotografia. Está no meu coração. Por você. E com ela. Eu selo o voto. Matrimonial.
matrimonial que acabamos de fazer. Agora. Você é o meu marido. Eu sou sua esposa. Amo você. Vamos devagarinho. Quero convidar que vocês se ajoelhem na presença do Senhor. Eu queria convidar os pais da Nayara que fiquem ao lado do noivo e vice-versa. Marcos, fica ao lado da noiva. Pode ficar aqui. Eu vou pedir que as testemunhas estendam as suas mãos para cá, em nome do Senhor Jesus. Vamos orar, vamos invocar o nome do Senhor, para que a bênção dele esteja sobre este casal. Senhor Deus, o Davidson e Nayara estão ajoelhados neste altar, ao lado dos pais, debaixo das mãos das testemunhas, das minhas mãos que faço o casamento, e mais importante ainda, debaixo das mãos do nosso querido Salvador Jesus Cristo. E como pastor, como ministro, celebrante deste casamento, como pastor, acompanhando a vida deles, responsável pela vida deste casal, eu invoco agora, Senhor, não permitas que esta seja uma simples cerimônia. Não permitas que haja no coração deles o pensamento que muitas pessoas que não têm o temor do Senhor levam. Eu estou me casando, se não der certo, amanhã eu me separo. Não permitas, ó Deus, que esta ideia, esse pensamento permeie o coração destes dois, mas que eles estejam determinados a cumprir com esse voto. E conceda um amor forte, porque a Bíblia diz que o amor é forte, e as muitas águas não podem apagar o amor. E na Bíblia, as águas são símbolo das pessoas, das nações. Então, em nome de Jesus, nós clamamos agora o poder do nome de Jesus. Ninguém. As muitas águas não podem apagar o amor do coração deste casal. Põe, ó Deus, uma proteção especial, e que eles vivam um dia, um ano, 10, até o final, em alegria, em prosperidade. Em nome de Jesus, eu te abençoo, Davidson. Que o Senhor coloque sobre ti a bênção do cabeça da família, do protetor, daquele que cobre a esposa com amor, com graça, com proteção. Aquele que é o defensor da esposa, aquele que vai constituir uma família debaixo da bênção de Deus, aquele que vai continuar sendo um farol aceso dentro de casa, dentro da família, através do qual o Senhor vai iluminar o caminho de vocês. Nayara, que você seja esta mulher que eu citei hoje na Bíblia, a mulher sensata, a mulher sábia.
a mulher prudente. Sobre ti esteja a sabedoria do Deus Altíssimo. Sobre o teu coração esteja a prudência. Você seja aquela mulher sábia da Bíblia. A mulher prudente que vai construir uma família nova. Você vai começar agora uma nova família. Então que esta família esteja debaixo da sombra do Onipotente, debaixo do poder do sangue do Cordeiro de Deus. Eu te abençoo, Nayara, com vitória. Você já é uma moça vitoriosa. Você estava sendo uma noiva vitoriosa. A partir de agora, você é uma esposa vitoriosa. Porque a bênção do Deus Todo-Poderoso está sobre a tua vida. Em nome de Jesus, vocês dois estão unidos pelo amor, debaixo da bênção do Senhor. E o Deus Pai, o Deus Filho e o Deus Espírito Santo, sele esta bênção agora em seus corações. Agora e sempre. Amém. Amém. Podem se levantar. Olha, o livro de casamento está aqui, então eu quero convidar que vocês assinem agora o livro de casamento. Nós agradecemos a todos os amigos, convidados que aqui estão nesta noite. Pedimos que todos aguardem o casal chegar até o hall, né, para receber os cumprimentos. E em especial, nós agradecemos o pastor Cícero, que cedeu esta linda igreja, né, para esse casamento. Pastor, muito obrigado. Deus te abençoe. Nosso abraço. Abraço da família,
também abraço representando a Igreja Batista de Esmirna. Muito obrigado. Tá?